Hoje estamos aqui, entre outros motivos, para enfatizar o papel fundamental e as principais dimensões do trabalho dos parlamentares para alcançar a igualdade de género e o empoderamento das mulheres no setor agrícola. As mulheres não podem ficar de fora. E é por isso que a FAO, em seus esforços para promover sistemas agroalimentares inclusivos e eficientes, está aumentando a capacidade das mulheres rurais de se engajarem e de se beneficiarem mais de cadeias de valor lucrativas. Este intercâmbio de aprendizagem e diálogo de alto nível é uma oportunidade para todos nós de integrar a igualdade de género na agricultura e segurança alimentar com base nas experiências e conhecimentos dos participantes. Em Ruanda, temos o que chamamos de Declaração de Orçamento de Género, que é um requisito de todas as entidades orçamentárias e é um dos anexos que apresentamos ao Parlamento quando apresentamos nossos orçamentos. Criámos esta rede para garantir que a visão de encorajar investimentos agrícolas inclusivos e equitativos de género em todos os países da CDAO, que sejam capazes de promover a segurança alimentar e nutricional, também nos permite reduzir a pobreza. Promulgamos leis sensíveis ao género e a implementação requer a apropriação por parte dos implementadores. Em África, o sistema patriarcal ainda exerce influência nas relações de género que levam a desigualdades em detrimento das mulheres. Descobri que sou diferente dos homens quando tinha 3 ou 4 anos, simplesmente porque cresci entre meninos. Essa é a concepção de família. O meu pai teve 2 meninos e vim depois de 2 meninos e o irmão mais velho do meu pai teve 5. Por isso, chamam-me Della. Em nossa casa, Della é quem vem depois dos homens. A governação sensível ao género requer vontade política genuína, porque você pode ouvir aqui e ali boas palavras dos líderes, mas quando você se depara com a realidade, geralmente não há correspondência entre palavras e ações.